Deixa ela fazer que eu termino de amarrar. Vem, Cadorne. O Rodolfo estava falando que para desinchar a ubre de vaca, você usa erva doce? Ou erva doce. Essa é a erva doce comum? Essa é a erva doce comum, a rama dele. A rama. A rama. A rama verde. Isso, tipo a quenteia que a gente viu ali que tá verde. Sei. Aí a gente cozinha ele, aí faz aquele chá. E banha. E banha o ubre da vaca. Aí uma vez é quanto basta? Como que é? Se tiver muito inchadas, aí é bom passar aí umas duas, três vezes. Sei. Os três dias, uma vez por dia ou mais. Agora essa aqui não tem necessidade de passar tanto. Essa aí não tá. Essa não tá inchada. Principalmente no vilha, primeira cria, incha mais. Ah, então ela incha mais? Incha mais. Quando dá cria, é isso? Cria, isso, a primeira vez. Mas outro tipo de inchaço não é, por exemplo, picado de abelha? Não, não é. Não, é pra inchaço de quando eu cria. Quando eu cria, isso. Ah, ajuda tipo a dizer. Tipo inchaço de vacina fetosa, que às vezes dá aquele pelote. Sei. Aí eu uso passar álcool com sal. Álcool com sal. Isso, pra, daí desfaz aquele pelote. Sei. Da vacina, né? Da vacina. Agora pra ubre inchada, enquanto a vaca acabou de nascer, o bezerrinho, aí a gente coloca o erva doce pra desinchar a ubre. Uhum. Aí em vez de estar colocando injeção, a gente lava com o chá de erva doce. Chá de erva doce. Além dele desinchar, ele tira dor. Ah, tira dor. Ele tira dor, refresca. Você tinha falado mais uma outra coisa que eu esqueci na hora que a gente estava indo para lá, caminhando. Você lembra o que era, não? Não lembro. Tá bom. Qual que foi? Qual será mesmo? Não lembro. Era sobre a vaca mesmo, será? Era sobre vaca e alguma coisa de... Ah, sim! Lembrou? Ah, lembrei. É, quando a vaca cria, que ela fica com o resto da placenta, o resto que cria. Ah, isso, é, é. Que ela não limpa. Uh-huh. Aí, em vez de aplicar injeção, a gente coloca o alho torrado com sal e cinza. Aí faz aquela salmoura, uns 10 litros de água, por exemplo. E dá pra ela beber? E dá pra ela beber. Mas ela bebe assim, de boa vontade, não? Ela bebe. Tipo, eu já uso fazer isso. Quando vou buscar no pasto, tipo hoje que eu fui buscar, quando eu cheguei lá, ela tá tudo limpinha, não tem mais nada. Senão você chegava em casa e já fazia isso. Aí eu chegava aqui, aí eu prendia ela no mangueiro pra ela não tomar água. Sei. Ah, pra ficar com pra sede. Pra ela ficar com sede. Aí depois eu... Aí desesperava umas... Porque se ela não limpou dentro de duas horas, ela não limpa tão fácil. Tem só com remédio. Só com remédio. Daí tem que ser a gestão ou esse... Que eu uso aqui, é essa... com alho, cinza e sal? E sal. Mas a proporção, mais ou menos, o que que é? É mais ou menos umas 3 colheres de sal nos 10 litros de água. 10 litros de água. 10 litros de água. E cinza e mais ou menos uma espumadeira, uma concha de cinza. De cinza. Aí bota o alho no prato, maceta o alho. O que é uma cabeça de alho assim? Uma cabeça de alho. Maceta o alho e joga aquele borraio quente lá dentro do fogão de lenha. Aí joga dentro, vai fritar, cozinha, torrar aquele alho. Ah, dá uma fritada nesse alho. Uma fritada nele. Uhum. Aí joga o sal, mistura junto, o sal fica até pulando assim de sim, sorrado. Sim, sim. Aí bota uns 10 litros de água e mistura bem. E dá pra vaca beber. E dá pra ela beber. E ela vai limpar. Dentro de uma meia hora ela limpa. Tá. Eu uso só isso aqui, não uso... Injeção. Injeção não. Então... Essas coisas a gente usava desde o tempo do meu pai. O tempo do pai, né? Então a gente já vinha do pasto com a vaca. Se ela limpou, tudo bem. Se ela não limpou, prendia ela pra sentir sede. Tá. E aí vocês davam isso? Daí dava isso. Então botar também o alho torrado com cinza e o sal. Pega o rastolho do milho, aquele menor. Mistura. E mistura no. Dá pra ela comer. Tem que dar um jeito dela comer sal com alho. Sal com alho. E cinza. E cinza. E cinza. É. O alho torrado. E o colosso, como é que você começa a aproveitar pra fazer queijo pra vocês? Depois de uns 7, 8 dias. Ah, é? É. Não, mas e queijo? Vocês não fazem queijo com colosso? Às vezes faz, mas aí a gente faz pro consumo da gente. É, pro consumo seu, Zé. E a Lourdes gosta desses queijos do Colosso. É, eu já comi, é gostoso. Ele fica um queijo... Mais forte, mais parece. Forte. É. Ele fica um queijo mais mole. Mais mole? Mais mole. Ah. E
Eu acho que tem mais gordura, né? Ele não chega a... Sei, não tem tanta proteína, né? Porque até o bezerro tem que mamar o colosso dentro de 6 horas. Tá. Porque nascendo mamou, ele enfraquece demais. Uhum. Aí tem que dar ovo pro bezerro. Se ele não mamou o colosso, tem que dar ovo? Tem que dar ovo. A clara e a gema? A gema, dá tudo. Tudo. Porque às vezes o bezerrinho nasce e ele passa debaixo do arame do outro lado que... Ah, ele não consegue. Que ele não consegue mamar. Aí ele passou das 6 horas, ele perde a fome, ele perde o cheiro do leite, parece que ele não mama mais. Sei, perde o instinto de mamar. Perde o instinto de mamar. Aí a gente quebra um ovo, dois ou seis, uhum, e bota pra boca abaixo dele. Você abre a boca e enfia. Abre a boca e enfia. Eu tenho uma canequinha ali, deu dar ovo pro bezerro. Ah, de fazer isso mesmo. Fazer isso. Olha que legal. Pra diarreia de bezerro é bom dar ovo também. Ovo também. Também. E aí você acabou de dar o ovo, é dentro de uns 20 minutos. Uhum. Ah, o bezerrinho já corre procurar a mãe e mamar. Olha que legal. Porque daí ele enfraqueceu demais. Tá certo, e ali volta a ter força, né? Aquela fraqueza tira a vontade de mamar. Não tá certo. Aí fortalece e vem mamar. E esse colostro aí, você vai dar pro porco hoje? Vou dar pro porco. Os porcos adoram isso, né? Ah, adoram, nossa. Enquanto a vaca... É, por exemplo, lá no Vila, que ela é mais difícil de amansar ela, ela esconde o leite. Aí aqui eu uso fazer isso. Pego a urtiga e pego o raminho de urtiga e bate o raminho de urtiga na ubra dela. Olha! Aí a urtiga vai coçar. Ah, tá. Aí nisso que a urtiga tá coçando, ela aceita a gente colocar a mão. Tá. Ela sente que a gente tá coçando a ubra dela. Tá. Tá tirando aquela coceira da urtiga. Aí ela solta o leite. Aí ela esquece que ela... Já tá segurando. Ela tá estressada, segurando, ela solta o leite. Que legal. Então as táticas que a gente usa desde que aprendimos com o meu pai. Muito bom. Usar essas coisas. Porque hoje já tem a injeção, que você aplica na vaca, a vaca solta o leite. Mas naquele tempo não tinha, então a gente pega a urtiga. É, mas daí até o veterinário chegar, né? É, já demora um tempo, você vai ter que gastar dinheiro. Vai ter que gastar dinheiro. Pagar o veterinário, pagar a injeção. Injeção. E você pega a urtiga e já resolve. Já resolve. Aí tem que estar ficando agulha na vaca e tudo, né? É. Então já pega a urtiga e bate aqui na uva dela, é... Papum. É, dentro de pouquinho tempo ela solta o leite. Qual urtiga que você usa? Aquela cansanção? Aquela grande, não? Aqui pra nós não tem aquela grande, tem aquela... A urtiguinha miúda que a gente fala, que ela dá uma raminha pequenininha assim. Mas ela é rasteira? É baixinha? Ela é baixinha, dá uns 20 centímetros só de altura. 20 centímetros. Isso, ali pra baixo ali tem. Ela dá uma raminha. Ela dá uma rama, ela anda debaixo da terra e vai saindo assim, não? Não, ela sobe. Sobe, ah, ela sobe. Aí às vezes ela dá uns frutinhos. Sei. E aqueles frutinhos, ela gruda na gente. Ah. Até a gente, quando era criança, pegava aqueles frutinhos de urtiga e joga. Se jogar daqui em você, ela gruda em você. Ah, gruda? Ela gruda. Ah. E a folha coça, né? E a folha você... coça. Arde e coça. Arde e coça. Aí a gente passa no ubro da vaca pra ela soltar o leite. Porque a vaca, quando ela incha muito o ubro, tem que você jogar ali, incha até o umbigo da vaca, até a mão lá na frente. Nossa! Aí você lava com erva doce, hoje, amanhã já não tem mais nada. Amanhã já sai. Já vai saindo e o ubro também já amolece a uva, porque o ubro fica duro. Sei. Ah, tá. Fica do enxume, ele endurece. Aí já fica o ubro molinho. Tem que tomar cuidado pra não levar choque aqui, né? Ela tá bem captado aí. É. Isso aí é a cerca do pasto de porco? É, porque os porcos estavam passando por baixo. Tava escapando. E pra evitar o javali entrar também. Ah, pro javali não entrar. Acho que tá desligado, acho que desligar lá dentro, ele ligado lá dentro. Mas pro javali não entrar pra não cruzar com a porca? Pra não cruzar com a porca e não bater, senão ele bate nos leitãozinhos de novo e ele machuca. Ah, é? Mas bate sem querer, porque ele é bruto mesmo, né? Não, ele é bruto mesmo. E pro imbigo do bezerrinho eu passo azeite. Azeite de mamona. Você tem aí? Tem. Onde você compra? Eu comprei aqui no Mundo Novo, a mulher fez pra mim a garrafa. Ela fez? É. Será que ela faz ainda? Ela não? Faz. Eu comprei agora no final do ano, porque eu tava de férias, eu fui passear lá, eu comprei. Ai, dela. O Rodolfo. Eu tinha aqui, tinha acabado. Você sabe quem vende lá também? Sei. O Zé Santana lá no... Ah, no Serrano? No Serrano, é. No Serrano, conheço o Zé Santana. Lá, em frente à igreja. Em frente à igreja. A mulher dele faz.
Só que ela não quer que filme. Eu sou louco pra filmar isso aí. Pois é, rapaz, é importante, porque o pessoal fazia pra aprender a fazer isso, gente. Porque hoje é raríssima gente que faz. Raríssimo, é. Porque tinha uma mulher que fazia a madrinha d'ova, ela fez pra mim na época que eu trabalhava com mexia com boticário, que eu precisava bastante. Uh-huh. Ela fez 7 garrafas pra mim. 7? Já comprou sete. Logo de 7, né? Pra sete. Prevenir de só não faltar. Só que daí eu colhi uma mono e levei lá pra ela. Aí sei. Ela fez. Aí fizemos dia meia. Uh-huh. Aí dia meia. Eu levei a semente da mamona. Uh-huh. E ela fez. Aí eu trouxe, usava muito na caboiada de carro e acabou. Você botava onde o óleo de mamona? É pra engraxar o carro. Pra engraxar? O eixo do carro. Mas não tinha outra coisa mais barata, mais fácil pra engraxar eixo? Não, porque se engraxar com qualquer coisa, o carro não canta. Ah, você queria que cantasse. Cantasse. E o azeite não deixa queimar a madeira, porque gira madeira com madeira, vai e pega fogo. Nossa, ele não deixa queimar. Não deixa queimar. Até uma vez eu tava puxando madeira ali pro Zé Costinha. Saiu uma labareda, não? Saiu labareda. Foi puxado aqui do Zenão lá no Lombari. 3 viagens por dia que eu fazia de morião. Sei. Ele comprou uns morião lá em Paraisópolis, o caminhão descarregou na casa dele, eu levei no sítio dele lá no Lombari. Ou acho que o tempo devia estar seco longe, também, né? Tempo seco. É. Então como andava muito, 3 viagens por dia, aí chegou a hora, a última viagem pegou fogo. Aí já tirei isso aí, o colosso. E já vai pro porco aí. Já vai, você já joga aí. Eu vou botar um pouco de água e levar ali dentro. Pra render. Pra render. Porque ele tá muito gordo pro porco, né? Ô Rodolfo, se você conseguir conversar com essa mulher que vendeu você no fim do ano, pergunta pra ela se ela deixou filmar, porque eu sou louco pra filmar isso. Ah, sim, eu pergunto pra ela. Porque eu quero que ela fique registrado como que faz pra as pessoas aprenderem a fazer. Aprender a fazer. É. Ah, então, como é que é o nome dela, Rodolfo? Eu esqueci o nome da mulher que faz o azeite lá, rapaz. Vou perguntar pra Lu, vou tentar lembrar o nome. Uhum. Eu esqueci o nome dela. Legal, veja lá, porque... É, eu vejo. Aí eu espero, se ela pode converso ir. Com ela e ver se ela deixa filmar. Filmar, isso. Tá bom? Porque é importante, é um processo que não é qualquer um é que faz. E esse óleo de mamona é usado pra muita coisa. Pra muita coisa, é. Passava no umbigo da criança também, né? No umbigo da criança, né? É. Ele é bom pra limpar o intestino, né? Isso. Quando tá com a coisa... Intestino preso. É pra cicatrização. Porque quando eu castro porco, castro boi, você usa eu passo em volta ali porque não junta mosca. Ah, não junta mosca. Não junta lá. Mosca. Olha só. Porque aí ali na pousada tem uma cachorra que ela tem uma alergia. Dá alergia nela, né? Por calor, ela coça muito. Aí eu começo a passar, até levei um vidrinho de azeite. Esse vidrinho que tá lá eu tinha antigamente que eu usava com os boi. Uhum. Aí tinha, eu levei e tá lá, sempre eu passo nela. Eu até tenho aqui temperado o azeite com alho, acho que tá acabando. Aí pra você ver, esse aqui é o azeite com alho. Ah, esse azeite com alho? Com que alho. Você usa quando você castra? É, esse aqui eu uso pra passar nas vacas, pra morcego, pra não pegar berne. Nossa, quanta coisa, né? É. E essa aqui tá com um pouco de berne, porque eu não coloquei injeção nela, porque ela tá... Porque ela tá prenha, né? Tá prenha. É, senão depois é, o leite não presta, né? Não presta. É. Mas eu passo assim o azeite com... Porque a turma usa óleo queimado, né, pra queimado isso, com alguma coisa. Porque daí se o morcego começou a picar a vaca, ah, eu passo lá no lombo da vaca. Daí ele sente esse gosto aí, não pega mais. Porque o azeite, mosca não vem por causa do cheiro do azeite. É, e morcego não gosta de alho, né? Não gosta. É. Mas eu adoro esse cheiro, ó. É gostoso, né? É gostoso. Deixa eu gerar. É gostoso mesmo. E aqui tem o alho no meio. Não, mas eu não senti o cheiro do alho, eu senti o cheiro do azeite de mamona. O azeite é mais forte, eu cobro o cheiro isso. Do azeite. Mas eu tenho aqui pra passar nas vacas. Nossa, que Rodolfo, que legal, viu, você contar essas histórias aí. Pra não pegar mosca. E essas dicas que você deu, acho que é importante pra muita gente que... Pra muita gente que... Que não sabia, que né, não sabia. E outros que quer começar a fazer as coisas e fica dependendo muito de coisa de fora, sendo isso, que tá tudo em roda, né? Quem quiser coisas. Proteger, por exemplo, tá picando muita agulha agulhada na vaca, eu não sou muito picar agulha não, tem um pouco de dó. Sei. Então eu uso o erva-doce para desinchar a ubra. E se tiver inchado até na mão, por exemplo, que se tem vaca você incha na mão. Até na mão. Passa na mão. Passa até até um pano, eu tenho um pano aqui só de fazer esse serviço. Um pano é para isso mesmo. É, tá ali um pano, tem a canequinha de dar o uhum. Pro bezerro. Que legal. E o bezerro inou quando tá com sapinho, por exemplo. Aham. Uhum. E não quer mamar, tá com sapinho. Uhum. Aí eu curo com limão e bicarbonato. Tá, olha só. É. Mas cê, aí você joga na boca dele, não? Joga na boca dele. Uhum. Porque o bezerrinho, depois de uns 2, 3 dias, é facinho pra ele pegar sapinho. Sei.
E o sapinho sai na língua e vai até lá no bucho dele, no estômago dele. Aí eu coloco, eu abro a boca dele com esse dedo, e ele, com essa mão, se eu abro, consigo limpar. E cego um pouco a mão, o dedo ali na língua dele, boto o carbonato, deixo ferver um pouco, aí eu espremo o limão em cima. Ah, no outro dia a gente tá mamando. Já tá mamando. Porque dá sapinho e ele fica a língua pra fora e não mama. Tá. O sapinho dói na hora dele puxar a teta da vaca. Tá certo, é. Aí eu boto. Você coloca o limão e o bicarbonato resolve. Escuta, acho que a vaca quer sair, né? Porque o bicarbonato, o limão, eu vou deixar ela presa por um pouco. Você vai deixar presa? Vou. Se quiser sair, eu converso de fora. Ah, você vai levar pro louço lá? Eu vou levar. Então vamos lá. Porque o bicarbonato, ele é ácido, tanto faz pra gente ou pra criação, ele é ácido da boca pra fora. Ah. Ele entrou da boca pra dentro e não é ácido mais. Aham. Já tem o pé de limoeiro ali, eu já pego já o bicarbonato. Pega o limão e já manda. Quer que feche aqui, não? Vou deixar aberto mesmo. É, tá. Vou deixar um pouquinho ali, ver se o bezerrinho vai mamar mais. Vamos ver se ele vai lá pros porcos. Vou botar um pouco de água aqui. Eu gosto de manter essa tática e a tradição pra não perder a tradição, né? Esse remédio. Tá certo. Ah, essa vaca que o pessoal tá falando. Deixa eu avisar, pessoal, quem for assistir, que assistiu o segundo vídeo, a primeiro vídeo, quer dizer, esse está sendo o segundo, essa é a vaca que nós te falamos que dia, ó, que nasceu o bezerrinho de maio, então deu essa... Deu certo do deu certo, de eu vir aqui de no porco, dia que nasceu, né? No dia que nasceu, então tá tudo aí, pessoal, a vaca que a gente comentou aquele dia, que tem o pessoal que pediu. Então é, vamos botar o vídeo lá, o primeiro que não assistiu. Isso, que não assistiu. Aí tem a vaca... Tem a vaca. Prenha lá, prenha, né? Isso. Legal. Aí, essa vaca aí, deu tudo certo de chumbar o porco e assim a cor. Ele fica mais amarelo às vezes, não fica? Fica mais amarelo. É, eu já vi mais amarelo. Você bota água para quê? Para render, para mais porco render, comer? Para não ficar tão muito gorduroso, muito forte. Tá. Você vai por aqui? Vou por aqui. Aí tem essa bola ali. E pitaiada pra piar, viu? Oh, esquia, a galinha, já fome desde a galinha, tá mudando de pena, ela tá falando, chama baixo. Ih, mas tem água aqui, vou ter que tirar a água. Tem que tirar a água. Essa latinha aqui já é de tirar a água do coxo. Ah, já tira a água? Já é aí. Mas por que fica a água no cor da chuva? É por causa da chuva. Aqui o coxo. Mas ele não vai caber tudo colosso, vai? Não, eu vou pôr um pouquinho só. Ah, só um pouco. Aí eu vou meu pai e pôr o resto. É curtinho aí, vai lá fubar. Nossa, ele devora na hora. Na hora, né? Na hora, ele gosta. Já sente o cheiro, já sabe, né? Já sabe. Porque o fubá acabou. Eu vou lá. Você vai moer o fubá agora? Vou moer o fubá. Lá no motor? Na picadeira? Na picadeira. Legal. Quer acompanhar? Eu quero ver primeiro como é que a Lourdes está lá, o negócio da... Quero ver a carne, né? Quero ver a carne agora, é. Volta pra mim, deixa eu botar a mãe de cima. Depois eu venho.